Salve galerinha do YouTube, estou chegando aqui com mais um vídeo para vocês. Vou colher algumas verduras aqui da minha horta que já estão boas para colher. Tem umas pimentas, uma cenoura, uns quiabos, uns maxixes. O mato tomou conta de tudo, falta de tempo, mas é assim mesmo. Então vamos lá, vou começar aqui colhendo aqui umas pimentinhas. Olha o tamanho do pé da pimenta, cada pimenta. Ó, tá lindo, rapaz. Vamos tirar, essa daqui tá boa já. Pelo menos eu acho, né? Vamos tirar. É a primeira. Lapa de pimenta bonita, bonita. Primeiro, vamos ver o que acontece. Aqui ó, nós vamos tirar uma cenoura e vou mostrar para vocês. Pena. Xé. Olha. Vem logo duas. Perna longa ia gostar dessa cenoura. A roubar da minha horta. Aqui é pequenininha, mas aqui tá até legal. Tá formiga do caraca, doido. Vai lá. Ah. Uma cenourinha. Cortar aí. Sair daqui que a formiga me pegou. Caramba, doido. Agricultor derrubado da gota. Poxa, tirou onda a formiga comigo, hein? Morrendo aí minhas pernas amadas. Vê se tem outra boa. Vê se tá boa não. Essa não tá boa não. Aí eu pro lado da formiga novamente. Vamos ver essa. Ei. Essa tá pequena também. Mas já tirei, né? Fazer o quê? Não sei se tá bom não, mas já tirei. Vai essa também. Aí, dá pra fazer uma salada. Nós temos quatro dessa, quatro da outra. Tá bom, tá fininha. Vem bola. Esse pique veio junto com a outra. Tá aí também. Tá. Vamos sair daqui, né? Olha. Nós já temos alguma cebola. Ou cebola. Nós temos uma pimenta. Temos alguma cenoura. Aí nós vamos pegar agora um maxixe. Ixi. Eu vou ter plantado
Não é pra eu ter plantado rama junto com as outras coisas, não. Dominou tudo. Ó, tem bastante, vamos colher. É muito novinho. Novinho tem muito. Aqui, tanto. Peguei esse. Peguei esse. Peguei esse. Já tem três coisas diferentes, né? É, vou instalar vocês na bacia. Daqui a pouco ela tá cheia. É isso aí, moçada, ó. As tomates. Tomate deu muito boa não, tá vendo? Foi muita chuva. Eu não sei o que aconteceu, ó. Tá vendo? Ficou muito grande não. Mas essa aqui tá filé. Tá aqui, ó. Dá pra mesclar. É, caiu muita, tá vendo? Caiu muita mesmo. Ó. Tá vendo? Outras ficaram ruins. Umas ficaram quase boa. Aí, ó. Caiu muito. Aí. Tanto. Tá boa. Vou colher ela também. Só tá pequena. Mas porque também não. Não tem química, né? Não tem produto químico algum. Que é natural, se ficou pequeno assim. Pense no negócio que coloca de verdade, coloca bastante esse bichão aqui, ó. Ó, isso aqui coloca com força, coloca que faz raiva, mas é assim mesmo. E o pé não desenvolveu muito não, ele ficou pequeno, já tá coçando da formiga. Meu afego. Tem alguns. Toda semana colhe, toda semana colhe, toda semana colhe. Esses garotos aqui, ó. Não alcançou muito chegar nele não. Isso aqui eu acho até maduro. Vai.
Já tem algumas coisas. Aqui a gente já não compra esse. Não é verdade? Cebolinha não vou tirar muito não. Tá ficando meio passadinha também. E vamos lá, e colhendo, colhendo. Vamos pegar uns quiabos. Tá ali, ali assim. Vamos lá. Se vocês estão gostando, deixe seu like, comente, compartilhe para nos fortalecer aí, para me incentivar a fazer cada dia mais vídeo. Então vamos que vamos.